Vamos iniciar. Eu vou fazer um total de 44 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. O total de 44. 44 correntes prontas. Vamos fazer mais uma corrente e ponto baixo. No total de 44 pontos baixos. Uma em cada corrente de base. 44 pontos baixos. Eu vou fazer os 44 e volto mostrar para vocês. Olha como que fica. 44 pontos baixos. Os 44 pontos baixos prontos. Vamos virar. Uma corrente no mesmo ponto, um ponto baixo. Esse ponto baixo, ele é feito pegando somente no fio atrás. Olha. Somente no fio atrás. E eu vou fazer um total de 33 pontos. Um em cada base. E eu já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis. O total de 36. Eu estou com os meus 36 pontos baixos, pegando no fio atrás, prontos. E para os 44, ainda faltam 8 para chegar no final. Esses 8, eu vou fazer eles normal, pegando os dois fios. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu viro uma corrente e os 8 pontos normais. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, nós vamos pegar os 36 somente no fio atrás. Eu vou fazer os 33 e volto mostrar para vocês. Eu vou fazer junto com vocês o meu último pontinho. Olha onde ele está aqui, ó, ali atrás. O 36. Viro uma corrente no mesmo ponto, sem pular nenhum. Um, 2, 3, 4, 5, o total de 36. 36 pontos. Agora nós vamos fazer os 8 pontos normais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 pontos normais. Vamos virar uma corrente, os 8 pontos normais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora, os 36 pontos, pegando somente o fio atrás. Eu vou chegar no final e volto. Cheguei no final. Esse é o lado avesso do meu trabalho, porque o fio está do meu lado direito. Agora, nós vamos mudar o trabalho, uma parte da nossa peça. O nosso fio está do meu lado esquerdo, e eu fiz um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6 careiras. E nós temos 1, 2, 3 em alto relevo. Então, nós vamos fazer os nossos 8 pontos normais. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos normais. Agora, nós vamos fazer 17 pontos somente no fio atrás. 17. Lembrando que nós temos um total de 36. Vão ficar 19 pontos sem fazer. E nós vamos fazer 17. Essa polaina, ela é um tamanho M, né? Ela não é nem tão grande e nem tão pequena, que vocês podem estar fazendo no seu tamanho, o tamanho que vocês quiserem. Só aumentar os pontos. Então, vamos contar. Esse é o primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos desmanchar um. Então, os 17 pontos baixos. Agora, nós vamos fazer uma corrente, a laçada, e vamos pular um. Um ponto alto. Uma corrente, vamos pular um no segundo, outro ponto alto. Uma corrente, pulando um. Mais um. Olha quantos eu tenho. Um. 2, 3, 4, 5 pontos altos, pulando um ponto de base. Agora, nós vamos fazer uma corrente, vamos pular um, e vamos fazer o nosso ponto alto, puxando duas vezes. Uma. Duas. Uma corrente, pulando um, vamos puxar duas vezes. Uma, duas, e fecha. Nós já temos dois. Três.
pino, no último pontinho, na alcinha, 5. Vou mostrar para vocês. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos normais e 1, 2, 3, 4, 5 pontos altos puxando 2 vezes e trabalhando sempre no pontinho atrás. Vamos virar. Uma corrente. E nós vamos fazer um total de 36 pontos baixos, somente no fio atrás. Nós já temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vinte e um, vinte e dois, vinte e três, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 e 36. E vamos fazer os 8 pontos normais. Esse é o meu lado avesso da peça, porque o fio inicial está do meu lado direito. Vamos colocar a peça do meu lado direito. Vou mostrar para vocês como que fica. E agora, vai ser uma repetição de trabalho. Eu já tenho uma peça adiantada aqui e eu vou mostrar para vocês. Que o trabalho vai ser sempre o mesmo. Eu vou colocar a peça aqui para vocês verem do meu lado direito. Então, o fio inicial está do meu lado esquerdo. Então, eu vou contar para vocês. Eu tenho uma, como vocês estão vendo em alto relevo, 1, 2, 3, o meu trabalhinho. Aqui, novamente, 1, 2, 3, em alto relevo, que dá um total de 6 careiras. O meu trabalhinho. Novamente. 1, 2, 3, o meu trabalho. 1, 2, 3, o meu trabalho em pontos altos. 1, 2, 3, o meu trabalho em pontos altos. E eu vou dando sequência até o meu tamanho desejado. E volto mostrar para vocês o resultado. É bem fácil de fazer, 1 novelo para cada peça da nossa polaina, que eu pus quando eu finalizar, eu volto
mostrar para vocês como eu faço para costurar a nossa polaina. E o resultado é muito bonito. Eu vou mostrar para vocês. Eu tenho um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6 careiras. Para ficar esse alto relevo do meu lado direito da peça. Então, eu vou contar novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Com a nossa careiras de pontos altos. Olha que lindo que fica. Aqui está a peça pronta. A última careira eu fiz os meus trabalhinhos para nós costurar encaixando os trabalhos. Então, com agulha de tapeceiro. Vou passar dentro do ponto. E vamos fechar. Deixar esse fio, depois a gente vai esconder. Eu vou pegar somente o fio na frente para ficar o nosso trabalhinho, para ficar aquele alto relevo, o ponto em alto relevo. Aonde eu subir, eu vou descer e o ponto na... Olha como que eu faço. E ele fica com o nosso trabalhinho em alto relevo. Ponto por ponto, todos os pontos. E assim nós vamos finalizando a nossa polaina flare. Veste muito bem. Eu tenho uma pronta aqui para mostrar para vocês. Olha que linda. Dá para usar de duas maneiras, pode dobrar para ficar mais curtinha, em cima de uma bota, de um coturno, do tênis. Fica muito legal. A nossa polaina flare. Essa foi a videoaula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no meu canal, deixem um like e até breve. Eu estarei sempre fazendo vídeos, desenvolvendo peças e compartilhando com vocês. Deixem um likezinho lá e um coraçãozinho, isso me ajuda a continuar fazendo vídeos. Até breve, pessoal!